Meu pai tava beijando um cara. Eu vi. Eu falei que eu não queria vir nessa merda de festa, Carol, mas você insistiu. Você vai contar pra ele? O quê? Como que, Léo? Que você sabe que ele é gay. Não sei como falar com ele. É estranho falar sobre qualquer outra coisa sabendo que eu sei e fingindo que eu não sei de nada. Então fala pra ele que você sabe. Quando é que você vai fazer isso? Hoje. Hoje? É. Agora no almoço. E você vai junto. Eu por quê? Apoio moral. Apoio moral? É, pra trancar a porta caso eu resolva sair correndo. Léo. Léo. Seu pai tá falando com você.